Olá, galera, sejam bem-vindos ao canal Flog Rock. Aqui quem fala é Pablo Sato e novamente estou com Douglas Pinheiro em mais um quadro para a gente analisar uma determinada discografia e dessa vez uma discografia que não foi pedida por vocês, por incrível que pareça. A gente aqui que decidiu fazer essa discografia e eu acho que vai agradar também muita gente que é fã do Iron Maiden, né? Estou falando do vocalista Bruce Dixon e sua maravilhosa carreira solo. E estou aqui com Douglas Pinheiro novamente. Seja bem-vindo, Douglas. Opa, salve, salve, galera do canal Vlog Rock. Essa discografia que vamos analisar, ela é um complemento aí da live que a gente já fez com a discografia do Iron Maiden e com os vídeos que tem no canal relacionados ao Iron Maiden. Recomendo vocês assistirem a biografia do Iron Maiden dividida em várias partes. Então aproveita e vamos conferir a carreira solo do Bruce Dixon. E se vocês gostarem do vídeo, podemos fazer futuramente a carreira solo do Paul Dayano, carreira Do solo do Blaze. Blaze Bailey, por que não, É. né? Então, a carreira solo do Bruce Dixon é um teste aí para ver o que que vocês acham. E vocês podem sugerir nos comentários outras discografias solos aí, como a do Dio, a do Ozzy, enfim, pensa no artista solo aí que vocês querem ver a discografia sendo descomentada aqui. Um agregado, né? Então, tipo, a do Bruce vale a pena uma análise, né? Até mesmo do Blaze, né? O injustiçado. O Paul Dayano, ele tem alguns projetos, né? Vários projetos, tem a carreira dele. O Dayano Enfim. tem vários projetos, seria uma discografia bem longa para analisar, porque Exato. o Dayano não parava em banda nenhuma, né? Mas tem trabalhos interessantes fora do Iron Maiden. É, e tem muita gente fã do Iron Maiden, ou fã, pessoal que conheceu o Iron Maiden recentemente, que não conhece a discografia do Bruce. Vale muito a pena. Vale a Vale pena ouvir, super a apesar de pena. ser curta, tem grandes álbuns e grandes histórias aqui que a gente vai tentar É. lembrar aí, contar aí para vocês. Pois é. E que mais? Ah, antes de falar do. Começar a discografia do Bruce também. É, antes dele entrar no Iron Maiden, tem os discos também que ele fez no Sensson. Acho que é três, Sensual. né? Se eu não me engano. O Três ou Sensual é quatro. uma banda. O Sensu era um Não. power trio que surgiu em 77. Na realidade, o Bruce gravou dois discos. Porque o Dois, primeiro isso. álbum de 70... É que o primeiro álbum de 79 foi gravado pelo guitarrista, né, o Paul Sensu. Aí, quando o Bruce Dixon entrou, o Bruce Dixon regravou esse álbum. E esse álbum seria lançado posteriormente. Ele ficou arquivado, foi lançado 10 anos depois, né? Só lá nos anos 90 que esse álbum saiu, junto com o relançamento do disco de estreia. Inclusive, os álbuns da fase Bruce Dixon, na realidade, né, fase Bruce, que era assim que ele era Bruce chamado Dixon. no Sensu, eles foram lançados no ano passado aqui no Brasil pela Hellion Records, que é um selo aqui no Brasil, relançou a fase do Bruce, né, no Sensu, em formato acrílico, que ficou sensacional. Então, são um total de três álbuns mais um disco ao vivo. E vale a pena escutar o material do Bruce Dixon ou Bruce no Sensu. Ele ficou de 79 até 81. Ele ingressou no Iron Maiden em outubro, né, de 1981. E aí fez aquela maravilhosa história que a gente já contou, eu já contei em biografia e a gente já contou aqui nessa live, Fase de que ouro do Iron Maiden, né, que é dispensa comentários. Aí exato. vocês que não assistiram, assiste a live do Iron Maiden e assiste a biografia do Iron Maiden também. Caso vocês não tenham visto nada relacionado ao É. Iron Maiden aqui no canal, aproveite, depois de ver essa live, vê os outros vídeos relacionados aqui no canal, aproveita para comentar, para se inscrever, para curtir, para compartilhar no grupo da família. É, e a biografia que eu fiz do Iron Maiden são quatro partes, né? Sendo a primeira o início, fase Paul Dayano, segunda fase de ouro, terceira década de 90 com Blaze Bailey e a quarta parte aí os anos de 2000 até hoje. Então, tá bem Ficou completinha. sensacional. Para quem quer conhecer Iron Maiden em suas diversas fases, tá aí uma Tá aí um. biografia que vale a pena ver. Depois vocês conferem a live de 2 horas da discografia do Iron Maiden e agora é sobre o Bruce Dixon que vamos começar.
A Agora. falar agora. Então a gente falou que o Bruce ele foi pro Senso, foi pro Iron Maiden, e Iron Maiden, paralelamente, né? Quando ele já tava no Iron Maiden, acho que depois que ele fez o Seventh Son, em 87, ele já tava com planos de fazer a carreira solo. Só que ainda permanecendo no Iron Maiden, né? Foi aí um divisor de águas também, né? Foi a preparação do primeiro disco, Tattoo Millionaire, lançado acho que em 1990, né? Isso. Na realidade foi assim, né? O Seventh Son saiu em 88 e em 89 o Steve Harris Verdade. decretou férias, né? Mandou todo mundo descansar e fazer o que quisesse da vida, né? O Iron Maiden não iria sair em turnê em 89, só saíram em turnê em 88. Aí o Bruce Dickinson estava lá tranquilo, não ia fazer nada. Aí, eis que ele recebe o convite, né, do cinema, mas não para atuar, e sim para cantar, para gravar uma música para a trilha sonora de um dos filmes do Fred Krueger, A Hora do Pesadelo. Então, Bruce Dickinson acabou gravando o material para o cinema e ele acabou achando interessante esse material, gostou muito da canção que ele fez e ele pensou assim: por que não formar uma banda e lançar um disco solo? Foi aí que nasceu a ideia, em 1989, do Bruce Dickinson lançar o seu primeiro disco solo, mesmo ainda estando no Iron No Iron Maiden. Maiden. E foi aí que foi descoberto também um futuro guitarrista pro Iron Maiden, né? O Jannick Gears. Isso, o Jannick é o seguinte, ele estava desistindo da carreira, ele ia vender o material dele, o equipamento dele, ia voltar para a faculdade. Porque desde 1983, quando ele saiu, né, da banda do Ian Gillan, né, que o Ian Gillan foi pro Black Sabbath, né, gravar o Born Again, e o Jannick ficou fora, né, da banda solo do Ian Gillan. Desde então ele não conseguiu se efetivar em banda nenhuma. E nos 45 do segundo tempo, quando o Jannick estava desistindo da carreira musical, o Bruce Dickinson telefona para ele e convida ele para gravar o disco solo, né? E ficou sensacional a gravação do Jannick, a performance do Jannick ao vivo, porque teve uma mini turnê de divulgação, né, do Tattoo Millionaire. E o Jannick levou a sorte que o Adam Smith, né, iniciou uma carreira solo em 1989, numa linha hard rock. Quando o Iron Maiden voltou para gravar o próximo disco, que era o No Play for the Dying, o Adrian Smith não estava se sentindo à vontade com a sonoridade do disco. Então o Adrian Smith resolveu sair do Iron Maiden e o Steve Harris aproveitou e aceitou a Botou o indicação do Jannick. Bruce Dickinson, né? Aceitou a indicação do Bruce Dickinson para um substituto nas guitarras, colocando o Jannick, que está até hoje na banda. Cara, muito gente fina, muito performático. É um cara que não pode faltar na banda. É um cara aí que ganhou na Mega Sena, né? O cara tava desistindo da música e o Bruce Dickinson foi lá e resgatou ele. Surgiu das cinzas, né? Tipo a Fênix. Então, foi lançado Tattoo Millionaire. Para mim, é o meu disco predileto da carreira solo do Bruce Dickinson. Não sei se foi o primeiro contato que eu tive, mas por conter várias variações, nossa, falei até bonito desse disco. Inclusive, é o que você está mostrando aí. Vou até mudar a tela aqui. Aí, ó. Estava mostrando o CD para vocês. Eu vou mostrar aqui para vocês o LP, ó. O vinil Tattoo Millionaire saiu no Brasil em 1990. Grande disco aqui do Bruce Dickinson. Aqui, ó, contracapa aqui, ó, LP, para quem quiser ver. E a formação desse disco aqui tem o Jannick nas guitarras, o Andy Kerr no baixo e o Fábio Del Rio na bateria. O Fábio Del Rio, ele só gravou o álbum, ele não fez a turnê. Para a turnê foi recrutado outro baterista. Então tá aí o primeiro disco solo aí do Bruce Dickinson, Tattoo Millionaire, em vinil, em CD, que eu já mostrei aqui para vocês. Bacana pra caramba aqui o CD. Vale a pena ter em todos os formatos. E para mim a Aí, todas categoria as A. versões. Vale a pena Todas ter as todas as versões músicas. possíveis. Deixa eu voltar para a E outro tela detalhe. aqui. Opa. E outro detalhe, esse disco, né, o Tattoo Millionaire, é o Bruce Dickinson trazendo um hard rock setentista e homenageando as suas raízes, as suas influências. Quais eram as influências do Bruce Dickinson? Era o Deep Purple, o David Bowie, o AC/DC.
Né? Inclusive, nesse disco tem um cover, né, do David Bowie, que ficou sensacional Sim, na voz do ah, é um trava-línguas para mim, né? All the Young Dudes. All the Young Dudes. Isso. A minha música É a segunda. predileta é a Born in 58, que é a. Bona in Ele conta, né, o nascimento, né? É a terceira faixa. Bona in É, acho que é o ano que 58. ele nasceu. É, a faixa título Tado Millionaire. A Song of Gun Song. Só Também muito sucesso. boa. Né? Tem a animada Dive, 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 que leva o título do DVD, né, do VHS, que contém um show na Inglaterra do Bruce tocando num boteco, num barzinho, com a formação que gravou o Tado Millionaire, executando o Tado Millionaire na íntegra. E uma puta performance, não sei se você já chegou a assistir esse show. Ele e o Jannik arregaçando no boteco, no barzinho, tocando todo esse álbum aí, o Tado Millionaire. Esse show faz parte do Sim. DVD Anthology. Anthology Bruce Dixon, que foi lançado em 2006, contendo É aí tipo vários shows um aí da box, né? carreira solo do Bruce. É um box, um Anthology. É, Não saiu e no Brasil, né, como sempre, mas tá aí um puta DVD para quem achar. pois é. E para mim e esse disco por ser algo diferente do Iron Maiden, por ser um hard rock, e foi uma curiosidade, né, pra gente saber como que é o Bruce Dickinson cantando, né, esse tipo de música. E para mim é um disco sensacional, né? Também categoria A, já vou colocar aqui. Opa! Já começou Não, e... com pé na porta e um soco na cara, como diz o Matanza, né? Exatamente. Não, e outro detalhe: os fãs do Iron Maiden, né, acharam bacana a ideia. Poxa, disco solo do Bruce Dickinson. Todo mundo que comprava o disco achou que ia escutar algo na linha do Iron Maiden. Quando colocou o LP, tomaram um susto, né? Então, o que que é Viu o isso? Bruce Dickinson cantando hard rock. Muita gente É. tomou um susto, teve gente que gostou, teve gente que não gostou. Porém, é um disco que envelheceu bem, chegou aos 30 anos, já vai fazer 31, né, esse disco. É. Chegou aos 30 anos, envelheceu muito bem, é categoria A, é um disco que eu escutei bastante, gosto da sonoridade, essa sonoridade hard, setentista, achei bacana que o Bruce desviou o foco, quis arriscar algo fora do Iron Maiden. Eu acho que todo artista, quando se dispõe a fazer uma carreira solo, eu acho correto eles mudar o som, fazer algo diferente, mostrar que Sim. não é só aquilo, né? Mostrar um outro Aquilo que... ponto, né? Talvez assim consegue mais fãs, né? Tipo, pode ter gente que gosta da carreira solo dele e não gosta do Iron Maiden, por alguma razão, né? Não gosta da sonoridade, né? Isso, a tendência é atingir novos ares, Públicos. novo público, novos fãs. E claro, vai ter sempre aqueles que vão gostar, que vão odiar, né? Mas o Tado Millionaire é um puta disco, um baita experimento. Categoria A, isso foi no ano de 1990. Teve uma mini turnê pela Europa que rendeu o VHS, né? Dive, Dive, Dive Live. Muito bom, recomendo vocês assistirem. E o Bruce Dickinson continuou no Iron Maiden. Continua. Em 1993, o Bruce Dickinson anunciou a sua saída do Iron Maiden. Depois desse Tado Millionaire, o Bruce Dickinson lançou mais dois discos, né, com Iron Maiden, que foi o No Player for the Dying, de 90 também, e o Fear of the Dark de 92. Em 93, o Bruce Dickinson decidiu, né, anunciou sua saída do Iron Maiden. Ele cumpriu a agenda, né? Em 93, saiu discos ao vivo, né, com o Iron Maiden. E, infelizmente, né, para a tristeza dos fãs, né, os fãs ficaram muito tristes pela saída do Bruce Dickinson. A banda havia retomado, né, o seu auge ali com o Fear of the Dark. Steve Harris tinha planos de um novo disco em 1994. O Steve Harris até pediu para o Bruce ficar mais um pouco na banda, gravar um próximo disco, né, em 94, e depois em 95 deixar a banda. Bruce não quis, quis investir na carreira solo, quis investir na carreira de escritor de livros. Bruce Dickinson fez isso também, escreveu alguns livros de ficção, Se tornou selo piloto. Bruce. É, se tornou piloto, fez um monte de coisa aí, né, enquanto estava fora do Iron Maiden. Ainda faz, ainda. Porém, ele não queria saber do Iron Maiden, ele brigou com o Steve Harris e ficou por isso mesmo, né? O Bruce deixou a banda, não fez bons shows em 93, deixou o Steve Harris furioso, o Bruce Dickinson não se entregou 100%, foi até acusado de estar poupando voz para a carreira solo. E em 1994, o Bruce Dickinson começa a trabalhar em um novo disco, mantendo o mesmo empresário do Iron Maiden,
E o Bruce Dickinson grava três vezes o mesmo disco. Porque o Bruce Dickinson queria um disco totalmente diferente do Iron Maiden. Tudo que soava Iron Maiden, ele colocava, deixava de fora. E em Tinha, né? 1994 ele lançou esse disco aqui, ó. Vou mostrar Opa, para vocês, agora eu ó. descobri como coloca você sozinho, gente. Vou colocar. Aí, ó. Travou. Agora foi. Fausto Picasso, 1994, segundo trabalho solo aí de Bruce Dickinson. Esse disco aqui foi gravado três vezes, isso mesmo. Há uma versão remaster desse disco que tem um disco bônus, um disco 2 com 15 faixas, 15 sobras. Foram três tentativas esse disco aqui, e no final saiu esse disco aqui com 10 faixas. O destaque fica para a última música. Maior Tears hit of da carreira solo Dragon. de Bruce Dickinson. Tá aqui, ó, Tears of the Dragon. Faixa de encerramento deste álbum, maior hit comercial aí do Bruce Dickinson, mas já vou falando para vocês, para mim é um disco categoria B pela Tears of the Dragon. Ele é muito arrastado, né? Digamos assim. Ele é bom, é um sensacional. Muita gente conheceu a carreira solo do Bruce por conta desse disco. É mais pela música, Tears of the Dragon, né? Falou, ah, tem essa música aqui que teve uma certa relevância por causa do videoclipe que estourou na MTV, né? Aquela história toda que o Bruce estava em carreira solo. Muita gente começou a conhecer mais pelo esse disco. Tem gente que considera ele como categoria A até, né? É o predileto. Não concordo. Para mim também é categoria B, A minha né? categoria de B para C, é um disco Deixa eu voltar. experimental, só tá aparecendo no vídeo, não sei o que aconteceu com o Japa, agora sim, agora tá aparecendo o Agora Japa de volta. eu tinha esquecido. É que eu coloquei você só para mostrar o disco, aí eu Quer esqueci de mostrar os voltar. CD? Não, Cara, tranquilo. ninguém quer me ver, né? Então. É complicado, né? Nós dois é complicado para se ver, mas é isso aí. Vou colocar aqui já na B, concordo contigo. Apesar que eu não ia achar estranho se falasse A também, né? Vai do gosto de É, cada pela um, Tears mas. of the Dragon, ela causou bastante repercussão, né? Tears of the Dragon foi considerada ali uma balada. E tem uma curiosidade, Bruce Dickinson gravou três vezes o álbum. A única canção que permaneceu nas três tentativas foi a Tears of the Dragon. Né, Tears você of the vê. Dragon foi a única música que sobreviveu às três tentativas desse disco. Bruce Dickinson estava bem confuso, né? Ele queria se distanciar literalmente do Iron Maiden, tanto que em todos os shows da turnê de divulgação do Boston Picasso, não teve música nenhuma do Iron Maiden. Bruce Dickinson tocou na íntegra o Boston Picasso, mais duas canções lá do disco anterior, né? O Tattoo Millionaire. Né? Minto, três músicas. E esse era o repertório do Bruce Dickinson. Bruce Dickinson iniciando a carreira do zero, se distanciando do Iron Maiden. Esse disco aí é um disco experimental, teve a produção e as guitarras do Roy Z, de produtor. Né? E o Bruce Dickinson recrutou uma banda de jovens para fazer uma turnê mundial em 95, turnê mundial que inclusive passou aqui no Brasil, sem tocar nada do Iron Maiden, né? Como eu já falei, né? Tocou apenas esse disco Certíssimo. na íntegra. Porém, a sonoridade dessa nova banda, desses jovens músicos, era diferente dos discos, né? E no ano de 1995 foi lançado um disco ao vivo, né? O Alive. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Registro aqui Voltar da turnê você. do Boston Picasso, né? Lançado em 1995. Esse disco aqui, ó, o Alive Studio Way, né? Vermelhinho, O né? primeiro. Isso aqui foi com a banda, com a formação que fez a turnê, né, do Boston Picasso. E o primeiro disco traz uma apresentação sem plateia e o segundo disco traz uma apresentação com plateia. Repertório bem semelhante. Boston Picasso na íntegra, com mais três canções aí do disco anterior, Tattoo Millionaire, porém com uma nova roupagem, né? Muitos fãs não gostaram dessa nova roupagem, mais jovem, mais simples, mais moderna. É um disco assim bem diferente. Eu quero destacar outra música desse Boston Picasso. É uma faixa chamada É a quinta faixa, Liger in the Hallebush. Para mim é uma canção muito boa. É a quinta, É né? uma Quinta canção. faixa.
da faixa, uma canção rápida, direta, né? Porém, o restante do disco, como você falou, né? É bem arrastado, é bem devagar, é bem experimental. É um disco, ele tem 50 minutos de duração para 10 faixas. Para mim, a melhor faixa é a faixa de encerramento, mas é um disco que eu, com o tempo, eu fui me acostumando e até gosto dele. Mas é a categoria B, né? De B para C. É, muita, eu sei que tem gente que gosta da carreira solo dele, vai reclamar, vai falar que é A. Mas eu concordo que chega B também. E bola pra frente, né? Bola para frente, que a tendência eu acho que é piorar. Teve esse ao vivo, né, de 95, que é um complemento, né, do Balso de Picasso. Quem gostou do Balso de Picasso vai gostar desse disco ao vivo, apesar que a roupagem das músicas estão bem diferentes, né, nas versões ao vivo. Eu particularmente gosto desse ao vivo aí. Porém, o próximo disco, o Bruce Dickinson manteve a mesma formação desse ao vivo, né, o Alive Studio Way. E o Bruce Dickinson fez um disco totalmente diferente de tudo que ele fez na carreira solo dele, na carreira musical dele. Bruce Dickinson resolveu fletar para o grunge, né? Era moda Como eu já na época. disse, era moda na época. Bruce Dickinson cortou os cabelos, fez um disco com músicas curtas, rápidas, diretas. São 13 faixas em 46 minutos de disco, uma coisa inimaginável para a carreira do Bruce. E foi um disco pouco divulgado e considerado por muitos o pior trabalho de toda a carreira do Bruce Dickinson, ou o disco mais fraco da carreira solo do Bruce Dickinson. Eu estou É, falando desse disco discordo. aqui, ó. Skunkworks. Skunkworks, 1996. É um disco aqui que eu, particularmente, não sou chegado, não sou fã desse trabalho aqui. Porém, é um disco que 20, 25 anos depois, a galera começou a dar uma atenção para esse disco aqui. Esse disco aqui já não é considerado tão ruim, tão abominável, tão terrível. As pessoas passaram a entender a proposta desse disco aqui. Eu considero esse disco aqui categoria C, de C para D. Se fosse há 10, 15 anos atrás, ele era categoria E. Mas com o passar dos anos, né, 20 anos depois, esse disco aqui conseguiu subir um pouco de categoria. Jamais será categoria A e B, porém ele é entre C e D. Eu destaco nesse disco aqui a faixa Back From The Edge e Inertia. São dois videoclipes bem legais que vale a pena conferir desse disco. Porém, é um disco que não me desce, né? Tem uma abordagem grunge. A pior música do Bruce está nesse disco aqui, que é a Solar Confinamente. Eu acho terrível. Eu não lembro dessa música, é tão terrível que eu não lembro. O que eu lembro é da Inertia, né? Sim, Acho que pra mim é a é melhor faixa, né? boa. A música, a melhor faixa, o videoclipe é legal também. A faixa anterior, Back From The Edge, também é uma música que funciona bem ao vivo, né? O Bruce chegou a tocar, né, ao vivo, ela. E um engraçado, uma curiosidade, que o Bruce Dickinson veio para o Brasil para divulgar esse disco, porém os shows foram praticamente vazios, não teve muita divulgação. Esse álbum foi mal divulgado e o público do Bruce Dickinson diminuiu. Bruce Dickinson já não era mais a atração principal. Bruce Dickinson passou a abrir shows. E em 96, o Bruce Dickinson chegou a abrir shows para o Halloween. E ele aproveitou que o Halloween estava gravando, ia filmar, né, um disco ao vivo, né, de 96. E o Bruce Dickinson aproveitou e filmou um show desta turnê, que faz parte lá do DVD Anthology, né, que é o show gravado em Madrid, na Espanha, onde o Bruce executa praticamente esse álbum aí na íntegra, né? Toca 8 faixas dele e nem ao vivo me agradou, nem ao vivo ficou assim tão bom assim essas músicas. É um disco diferente que pode envelhecer bem com o tempo, né? Tá começando a envelhecer bem, mas para mim é um disco ainda que eu rejeito ainda. Não gosto da capa, não gosto das músicas, mas é categoria C, de C para É. D. O que que você A acha? capa parece de rock progressivo, né? O som Sim. também estranho, meio arrastado. Eu colocaria na D, né? Mas como que você colocou na C? Eu vou acabar colocando na C. Para mim é D. Eu vou pôr na C. É de C para D, um disco. Só que teve algumas pessoas que começaram a entender a proposta, a ideia desse disco e gosta. Acho que por isso que subiu uma categoria aí. É de É, C para mas D. se Continua comparar com os sendo outros, mais fraco, né? De é, se tudo que o comparar Bruce com os outros, fez,
Inclusive, o trabalho dele no Samsung, tudo que ele fez, esse disco aí, para mim, continua sendo o pior, o mais fraco. Tanto que o Bruce Dickinson perdeu muito público, né? Ele viu que esse disco aí foi um desastre. É o que que ele pensou? Tá na hora de voltar a abordar a sonoridade Iron Maiden, a sonoridade que me colocou em evidência. E ele não As perdeu raízes. tempo, ele recruta uma dupla de guitarristas fenomenais, né? Que é o Roy Z. E o Adrian Smith? O Adrian Smith estava perdido numa banda chamada Psychomotor, prestes a lançar o segundo disco. É uma banda também que não vingou nada, né? Eu até gosto, até me simpatizo com o som do Psychomotor, mas os dois discos foram desastres, né? Não teve, né, êxito nenhum. E o Bruce Dickinson chama o Adrian Smith e resgata a sonoridade Iron Maiden. E no ano de 1997, ele lança esse disco aqui, ó. O sensacional Accident of Birth. Olha que disco, hein? Sensacional Disco. mesmo. Contendo o Ó, filho do disco. Ed. Contendo o filho do Ed. Detalhe, o O Derek. Edson. Isso aqui é o mascote, ó. Filho do Ed, o Edson, desenhado pelo criador do Ed, né? O Derek. Olha só, sensacional essa capa. Disco fabuloso. Para mim é o melhor trabalho solo aí do Bruce Dickinson, categoria A. Esse disco poderia até levar o nome do Iron Maiden tranquilamente. Ele Tem resgata a dois sonoridade. Maidens, né? Praticamente, né? Mais o Tem os Roy dois Z, Maidens. Para mim, que é um puta guitarrista também. guitarrista, produtor, ele produziu o disco, né? Ele, inclusive, já tocou na banda solo do Rob Halford. Você vê que o cara é bom. É, o cara é foda. E ele já morou aqui no Brasil, já. Não sei se mora ainda aqui no Brasil, o Roy Z. O Roy Z fala português e tudo. Puta cara influente, toca muito. Já tocou com o Bruce, já tocou com o Halford. Foi produtor desse disco. E a dupla de guitarristas funcionou bem. Rolou uma química entre os dois, né? Foi o casamento perfeito. Adrian Smith e o Roy Z. Os caras mandaram Sim. muito bem aí nas guitarras. E o disco aqui resgata o Iron Maiden, né? Para É, mim, um disco tava mais Iron sensacional. Maiden que o próprio Iron Maiden O nessa época, próprio Iron né? Maiden. É que o Iron Maiden estava com o X Factor era um disco sombrio, o Iron Maiden É, também estava com num som mais inglês. arrastado, por conta É, do com Glaze. vocal grave, né? Sim, o vocal baritônio, grave. E, pô, esse disco aí, o Accident of Birth, a faixa título, né? Vamos às faixas Salvou a dele. alma dos fãs, né, do Iron Maiden. Sim, resgatou, né, a sonoridade Iron Maiden. Aí o Bruce Dickinson começou a ser lembrado, né? Tocou em festivais, passou aqui no Brasil também, fez shows. E aqui a gente destaca aqui a faixa título, né? Accident of Birth. Destaco aqui também a Dark Side of Aquarius, Road to Hell, Man of Sorrows. Tem até a versão em espanhol. Joga no YouTube, versão em espanhol de Man of Sorrows, do Bruce Dickinson, né? Hombre Triste. Se vocês lembrarem, joga lá no YouTube, vocês escutar o Bruce Dickinson cantando em espanhol. O disco aqui é sensacional. Para mim, todas as faixas são boas, até as que ficaram de fora também vale a pena. É o disco que A resgatou primeira, aí a Freaky. sonoridade. Sim. A Star Children também é boa. Star Children. Não, É, esse o disco disco é aqui é foda. o heavy metal na medida. A Iron Maiden, só faltou o Steve Harris no baixo para esse disco ser do Iron Maiden. E o disco ia ficar 100%, ia ser imbatível se tivesse a Tears of the Dragon aí, né? Colocasse como última faixa. Putz, a Tears of the Dragon era perfeita para encerrar o disco também, né? Então, com esse disco, Bruce Dickinson conseguiu resgatar os fãs do Iron Maiden que estavam caindo fora, né? Temos aí o melhor trabalho aí do Bruce Dickinson na sua carreira solo. É o disco que eu recomendo a quem ainda não escutou. Categoria A. E não tem o que Beleza. falar. Foi sucesso aí a parceria Roy Z e Adrian Smith. A parceria deu certo. A banda não perdeu tempo. Em 1998, eles lançaram mais um disco na mesma linha, na mesma pegada. À la Iron Maiden, porém agora um disco conceitual de tema único. Estou falando aqui de outro disco muito bom, que muitos fãs consideram a categoria A, muitos fãs.
consideram, já vi fã dizer que é melhor que o Accident of Birth. Para mim, é um dos melhores também. Esse aqui, ó. The Chemical Wedding, O 1998. aclamadíssimo. O aclamado álbum conceitual The Chemical Wedding. Disco bacana. Essa versão aqui é com faixa bônus. Tem 13 faixas. A versão normal desse disco aqui é 10 faixas. Disco muito bom. Conceitual. Para mim, ele entra na categoria A também, só que eu prefiro o Accident of Birth, né? Se for para escolher, qual dos dois você prefere? Tá pau a pau para mim. O Accident e o The Chemical Wedding, né? O Accident of Birth, por alguns milímetros, é É um melhor pouco que melhor. o. Um pouco melhor. Só que o The Chemical Wedding também É tá porque ele pau a pau. atingiu mais, né, o cenário comercial, né? O Accident of Birth, né? Tinha mais videoclipes, foi uma novidade, né, para os fãs ou para o grande público, né? Eu acho que a partir daí a grande maioria já soube que finalmente Bruce Dickinson estava em carreira solo, né? E o ruim disso é que muita gente estava sem esperanças dele voltar para o Iron Maiden, né? Falando, caramba, o Bruce está indo bem na carreira solo, então vai ser difícil ele voltar para o Maiden. Não, e outro detalhe, Era o ele ia ganhar um sentimento da reforço. época, né? Então, e o Bruce Dickinson ia ganhar um reforço nas guitarras, porque depois lá do Virtual Eleven do Iron Maiden, o Yannick queria deixar o Iron Maiden para ir para a banda solo do Bruce Dickinson. Provavelmente o Roy Z se tornaria produtor da banda, que ele já era produtor. Provavelmente o Roy Z cederia as guitarras aí para o Yannick. O Yannick voltaria para o Bruce Dickinson. Teríamos a dupla Yannick e Adrian Smith na carreira solo do Bruce Dickinson. E eu fico imaginando, se o Bruce Dickinson tivesse seguido em carreira solo, meu, nessa linha aí do Accident of Birth do The Chemical Wedding, Bruce Dickinson tinha alcançado outro patamar. E o Iron Maiden ia se afundar, né? Porque o Blaze Bayley não ia continuar na banda. O Iron Maiden chegou a cogitar a ideia de ter o Geoff Tater do Queensrÿche no lugar do Blaze Bayley. Ele tem um vocal legal, um puta vocal, o Geoff Tater, mas não sei se combinava com o Iron Maiden. Mas era uma tentativa aí. Blaze Bayley, de qualquer forma, não continuaria no Iron Maiden. Sim. É, imagina um mundo paralelo, né? Com Iron Maiden, com o Edu Falaschi, ou com o André Matos. Poderia ter Matos. brazucas aí, né? Poderia ter brazucas na banda, mas o Steve Harris, patriota, né? Sempre deu preferência, né, aos ingleses, né? É porque tem Agora, o algumas cara que letras, tá. né, que fala da Inglaterra, então. É, isso é verdade. Agora, um cara que daria certo no Iron Maiden, na minha opinião, era o Michael Kiske do Halloween. E ele saiu em 93 do Halloween, depois daquele Chameleon, aquele álbum de 93, se eu não me engano, da capa branca. Agora eu fico imaginando, só que o próprio Michael Kiske já disse, né? Eu fui mandado embora do Halloween, mas só que os caras do Iron Maiden não entrou em contato comigo, eu tava livre. Então, tipo, se o Steve Harris tivesse entrado em contato com o Michael Kiske, para mim o Michael Kiske seria a voz ideal para cantar os clássicos ao vivo do Iron Talvez Maiden. estaria até hoje na Iron Maiden, né? Talvez estaria até hoje, eu acho que ele construiria uma nova base de fãs. Eu sei que a gente está viajando nas ideias aqui, Tá mesmo, mas a é um gente mundo tá imaginando um mundo paralelo. paralelo do Iron Maiden, né? Quem é fã vai entender, né, o que a gente está falando aqui. Eu fico imaginando o Michael Kiske no Iron Maiden conquistando novos fãs e o Bruce Dickinson carreira solo com esses álbuns aí, conceituais, né, na linha do Iron Maiden. Teríamos duas bandas excelentes. Seria o mesmo. O que é o Acept hoje? Temos um puta Acept com o Mike Tornillo nos vocais e o Udo em carreira solo fazendo discos na linha Acept. Temos duas bandas excelentes. Sim. E o Iron E Maiden duas seria bases de assim. fãs diferentes também, né? Duas bases de fãs. E eu consigo gostar tanto do Udo solo quanto do Mike Tornillo no Acept. Ou a fase Udo no Acept e do Mark Tornillo no Acept também, né? Também, dá pra Essa imaginar essa diferença, coisa. né? Essa é a diferença. Eu acho que o Michael Kiske no Iron Maiden, né, naquela época, né,
que o Blaze ocupou a banda, acho que seria ideal para iniciar uma nova fase no Iron Maiden, e o Bruce Dickinson com os discos conceituais na linha do Iron Maiden. Enfim, é um mundo paralelo que não existiu, mas é bom imaginar. É bom, né? Foi até bom o Blaze entrar, porque se ele não tivesse entrado, o Bruce não ia voltar, então. O Bruce não ia Fica voltar. O aí. Bruce voltou com chave de ouro, tá aí até hoje. Lançou o Brave New World, que é um puta disco, e tá aí, né? É, o mundo E tá outro aí. detalhe, Chemical Wedding lançado em 98, em 1999, todo mundo praticamente já sabia que o Bruce Dickinson estava voltando pro Iron Maiden. O que que aconteceu? Foi gravado no Brasil, né? A banda solo do Bruce Dickinson passou no Brasil e registrou um show no Via Funchal em São Paulo, extinto Via Funchal. Lançou um disco chamado Scream from Brasil, que tem uma piranha na capa. Esse disco aqui, ó. Detalhe: disco gravado e lançado no Brasil, não saiu versão nacional disso aqui. Isso aqui é importado. Olha a capa, Uma capa horrorosa. ironia. Bruce... Uma ironia. O Bruce Dickinson alegou que era um peixe típico do Brasil, por isso que ele colocou aí uma piranha na capa, né? Mas explicaram depois para o Bruce Dickinson o que que significava piranha. O nosso idioma, e o Bruce Dickinson, né, pediu desculpas, né? Coitado, né? Ele não. É, meus amigos. Olha só. O repertório desse disco aqui é praticamente o The Chemical Wedding na íntegra. Várias músicas do The Chemical Wedding, são 12 faixas. Bruce Dickinson deixou de lado as faixas do Iron Maiden. Outro detalhe: a partir da turnê do Accident of Birth, Bruce Dickinson voltou a tocar músicas ali do Iron Maiden. Voltou a tocar músicas do Iron Maiden. É, Ah, ele como já Paul estava de bem com Slade. a banda. É. Músicas ali como Paul Slave, Fly of the Icarus, Run to the Hills. Olha só, chegou um parceiro aqui, ó, para participar da live. O Opa, Ozzy. quem que é? É O Ozzy o no vídeo Ozzy. do Bruce. Que legal. No vídeo do Bruce Dickinson temos a presença do Ozzy, o cachorro. O mascote aqui da casa. Vem aqui conferir a live aqui. Da Então, hora. um excelente disco ao vivo aí, o Scream from Brasil. E uma pena que foi o seguinte: foram 2 noites no Via Funchal em São Paulo. A primeira noite, segundo o Bruce Dixon, foi impecável, perfeita. Só que eles perderam o áudio. Deu um problema lá no equipamento, o áudio foi apagado. Então, eles teve que gravar, utilizar tudo da segunda noite. Segunda noite não ficou assim tão boa quanto a primeira noite, Tão épica, né? né? Principalmente em vídeo. Tanto que naquele DVD Ontology só incluíram 10 faixas, né? E no disco ao vivo são 12 faixas. É. E qual categoria do Do The Chemical Edne, para mim, Chemical Wedding? categoria A. Você colocaria em qual categoria? Ah, também, acho que eu prefiro Accident of Birth, mas é, mesmo patamar, categoria Mesmo patamar, A. categoria A. É. Até aqui o Bruce tá bem de discografia, hein? Tá bem, porque tem 3 álbuns aí na categoria A. É, vai ter É. pessoas que vai colocar o Tá do Milionário na categoria B, né? A gente colocou na categoria A por questão de E gosto pessoal o mesmo. Balso do Picasso na categoria A. Talvez tem gente que vai querer trocar, né? A gente vai querer trocar. Galera, comentários. Utilize os comentários para vocês fazerem a classificação de vocês. E vamos lá, Beleza. o Bruce Dickinson voltou para o Iron Maiden, né, em janeiro de 1999, ainda fez alguns shows ainda pela turnê do The Chemical Wedding, né? Lançou o Scream from Brasil, que é um disco ao vivo, e no ano de 2002 saiu uma coletânea chamada The Best of Bruce Dickinson. Essa coletânea aqui no Brasil saiu em CD simples, lá Aí. na gringa, né, saiu em CD duplo, que no Brasil saiu Colocar. simples, essa é a versão nacional. Pela Som Livre, hein? Som Livre lançando Bruce Dickinson, quem diria? Para mim, esse disco aí duplo é o essencial da carreira dele. Você ter ele, né? Se você não costuma colecionar disco, esse aí tá de bom tamanho.
Tá de bom tamanho. Só que a versão que saiu aqui no Brasil, que é a versão acessível para o nosso bolso, é simples. Um CD É, a versão só. dupla aí, é. É que nem o Best of the Beast lá do Iron Maiden, né? Aqui no Brasil saiu o CD simples, na gringa saiu o CD duplo. É que o Pois CD é. duplo, esse Accident of aliás, esse The Best of Bruce Dickinson, o CD2 é com aqueles B-sides, né? Sobras de estúdio que ficaram de fora dos álbuns. O CD1 já traz duas músicas inéditas, que não está em nenhum álbum, e o restante é coletânea, que você vai ter Tattoo Millionaire, The Chemical Wedding, Tears of the Dragon, né? E por aí vai. Realmente, para quem não coleciona discos, ter o Best of Bruce Dickinson já tem uma baita coletânea aí com alguns dos principais sucessos aí da carreira solo do Bruce Dickinson. O Bruce Dickinson fez uma mini turnê para promover este álbum, mas a agenda dele com o Iron Maiden estava gigantesca, e só em 2005 que o Bruce Dickinson viria lançar o próximo trabalho, que infelizmente acabou sendo o último trabalho. É um disco que Por mantém a enquanto, mesma. É, por quem sabe? enquanto. É um disco que mantém a mesma linha, né, dos dois anteriores, né, The Chemical Wedding e o Accident of Birth. Porém, o Bruce Dickinson não teve um encontro em estúdio, um encontro pessoal com os músicos, né? O Roy Z assumiu as guitarras e o baixo, contrataram um baterista por fora, e o Bruce Dickinson, em turnê com o Iron Maiden, escrevia as músicas, escutava os riffs do Roy Z, e o Roy Z que elaborou, produziu, né, fez toda a maracutaia aí para ter esse disco aqui, que por enquanto é o último trabalho solo do Bruce. É o Tirando disco isso. feito como se tivesse uma pandemia no mundo sem pandemia, Isso, você está adivinhando a pandemia. Aqui, ó. né? Deixa eu Só colocar você na tela, o peraí. sexto trabalho de aqui, ó. Esse disco aqui é o último trabalho solo do Bruce, saiu no ano de 2005. O único disco que não teve turnê de divulgação. Nenhuma música desse disco aqui chegou a ser tocada ao vivo. Não temos. Não teve, né? Até hoje. Já se passaram 15 anos, não teve turnê de divulgação aqui, ó. Tears of Souls. É um disco aqui que eu colocaria entre categoria. Eu B e colocaria na C. categoria B. Eu colocaria na B por manter a pegada, né? Por manter a pegada Iron Maiden, a pegada heavy metal dos dois discos anteriores. Né? Mas é claro que é um Sim. disco que deixa assim a desejar. Tem bons momentos, tem canções interessantes. Mas tal. Tá falhando. Pelo Bruce Dickinson não ter tido tempo ali de se reunir com a banda. Falhando, Douglas. Opa, Hello? pane no sistema, né? Como diria a música É, da Pitch. da Pete. Alguém me Essa é uma desconfigurou. Alguém me troca esses olhos de robô. Enfim. Tem uma Enfim, boa era discografia uma também, ó, gostação. pra olhar. Nossa, tudo dá a ver, né? Mas vamos lá. Então, esse disco aí faltou uma atenção maior, uma produção maior, né? Foi um disco aí que o Bruce. É que assim, o Bruce Dickinson, quando voltou para o Iron Maiden, ele falou para o Steve Harris: eu volto, mas eu quero continuar a carreira solo, de forma paralela. E quando o Bruce Dickinson teve esse tempo, esse espaço, ele ia tirar o ano de 2005 para se dedicar ao solo, para fazer uma turnê, Steve Harris pegou. Lançou aquele DVD The Earliest Day, que celebra os quatro primeiros álbuns, e fez uma turnê europeia para Pois atrapalhar o é. Bruce Dickinson. Aí o Bruce Dickinson teve que fazer o disco nas coxas, né? Em turnê, nos intervalos da turnê, que o Steve Harris inventou. Por conta disso que o disco saiu assim. Para mim é um disco que entra na categoria B por manter a pegada heavy metal do The Chemical Wedding e do Accident of Birth. Esse disco não consegue ser pior do que o Skunk Works. Não, não consegue. É por causa da pegada também, mas ele faltou, sei lá, faltou. Acho que é não gravar em grupo, né? E ele foi perder um pouco o valor, assim, né? Sei lá. Talvez se ele voltar à carreira solo, né? For fazer mais shows e divulgar, né? Esse disco. É, quem sabe, né? Ele volta à carreira solo com a turnê desse disco, né? De divulgação. Vai ser uma boa. Tá fazendo o quê aí? Estou tentando pegar um material aqui do Bruce, mas estou aqui.
Olha aí, vou mostrar já para vocês. E aconteceu o seguinte, né? 2005 saiu Chickens of Souls, até hoje não teve turnê de divulgação. 2006, Bruce Dickinson relançou a sua discografia em estúdio em CD duplo, onde o CD2 trazia as obras de estúdio, músicas de single, demo e afins. E em 2006, nesse mesmo ano, ele lançou um DVD, né? O Anthology Bruce Dickinson. É isso que você Já vai até mostrar? esqueci. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Vou colocar na Não saiu tela aí. no Brasil, hein? Esse DVD aqui é importado, não saiu no Brasil. Hoje em dia, para achar, tá difícil. Se achar, os caras estão tá cobrando uma fortuna, que tudo virou raridade, né? E aqui nesse DVD, ó, temos três shows. Três shows e todos os videoclipes aí, ó, da carreira solo aí do Bruce Dickinson. Os shows é o WWW Live, da turnê do Tadao Milanelli. Skunkworks Live, gravado em Madrid pela turnê do Skunkworks, 96. E o Scream Fam Brasil, né? Show gravado no Via Funchal, em São Paulo, né? E todos os videoclipes da carreira solo de Bruce Dickinson, né? O nome já diz, né? Anthology. Anthology, Bruce Dickinson, único DVD aí oficial aí da carreira solo do Bruce Dickinson que resume Vale aí a carreira dele. super a pena pegar esse DVD, né? É uma boa aquisição. Uma São aquisição seis ótima. horas de são 6 horas de vídeo, porque tem o Bruce Dickinson comentando todos os videoclipes. É, eu E o tenho o DVD. pirata dele. Vale a pena. Não, piratão, vale a pena. Vale a pena ter o pirata. Quem não tiver o Mas eu quero pirata, ter vale a o pena. original. Vale a pena copiar o original. E assim vai. São três DVDs. E são 6 horas de vídeo. O melhor aí da carreira solo do Bruce em vídeo tá aí. Tudo que o Bruce teve em vídeo de forma oficial está nesse DVD. Não tem outra forma. Então, deixa eu colocar o tirano no segundo. B. Crown of Souls, né? É. É uma carreira curta, né? Não temos muito o que falar, mas temos uma novidade que, segundo o Roy Z, guitarrista, né, produtor, o Bruce Dickinson escreveu 17 músicas para um próximo disco. Segundo Roy Z, essas músicas já estão prontas. Bruce Dickinson gravou os vocais. Porém, o Bruce Dickinson ainda não soltou esse álbum solo. Então, podemos dizer que o Bruce Então Dickinson temos um tesouro aí está engavetado. guardado, escondido, né? Que o Roy Z deixou nas entrelinhas. Deixou nas Se duvidar, entrelinhas deve ter aí. até mais, né? Pode ter até É, mais, vamos supor que pode ter músicas que o Steve Harris rejeitou do Bruce, e aí ele aproveitou na carreira solo também, vai saber. temos no Tadao Milionaire. Tadao Milionaire tem algumas canções ali, algumas letras que foram rejeitadas, né, pelo Não, mas Steve pode Harris, o ser Bruce dos últimos utilizou. discos do Iron Maiden também, né? E outro detalhe, uma música que iria para o próximo disco solo do Bruce é a música que abre o The Books of Souls. A primeira faixa do The Books of Souls era uma canção solo do Bruce Dickinson, que estaria no novo Aí. disco do Bruce Dickinson. Só que aí o Steve Harris ouviu e falou: Bruce, Opa, pô, é mano, nossa. pega essa música aí, vamos colocar no Iron Maiden. Então, a música que abre o The Books of Souls é uma palhinha de como seria, de como será o novo disco solo do Bruce Dickinson. Bruce Dickinson tem material pronto, sim. Segundo o Roy Z, umas 17 faixas. Daria para fazer um disco duplo, ou daria para lançar dois discos. Enfim, sei que o Bruce Dickinson já está há mais de 15 anos sem lançar disco solo. A gente espera ansiosamente aí pelo próximo trabalho solo do Bruce Dickinson e pelo próximo trabalho do Iron Maiden. Essa live ficou curta. Mais alguma consideração? Curta. É, a consideração que eu faço é, Bruce Dickinson, ele só não lançou esse disco porque ele não vai conseguir fazer a turnê de divulgação. O dia que ele conseguir fazer a turnê de divulgação, ele lança. É, minha opinião Talvez. é essa. Acho que talvez ele lança o disco e faz uma turnê de divulgação focada no disco novo e no disco anterior. É. Bruce Dickinson Mas vai ele tem o quebrar a Iron cabeça Maiden, para né? montar a setlist, hein? É. Mas enquanto tiver no Iron Maiden, se um dia o Iron Maiden acabar, tomara que nunca aconteça, acho que vai sobrar a carreira solo dele, né? Carreira solo dele que Se vai caso o Iron perpetuar. Maiden encerrar, se caso o Iron Maiden encerrar as atividades, Bruce Dickinson segue em carreira solo, Steve Harris segue em carreira solo, Adrian Smith com seus projetos paralelos.
né? Ou ele se Talvez junta com o Bruce. Vai saber. ou ele se junta com Bruce, ou o Jenny que se junta com Bruce. Os únicos membros que podem parar de vez no Iron Maiden é o Dave Murray e o Nico McBrain. O Nico Nico. McBrain pela idade também, pela idade, pelo instrumento que toca, né? A gente sabe que o Nico É. McBrain vai ter uma hora que não vai aguentar, porque tocar bateria no Iron Maiden não é fácil. E É. outro detalhe, acabei de lembrar que além desse DVD Anthology do Bruce Dickinson, além desse DVD Anthology, teve um DVD documentário chamado Scream for Saravejo, que conta o Bruce Dickinson, né, atravessando uma guerra lá no Oriente Médio para fazer um show. Aí ele documenta. E foi lançada uma trilha sonora, uma coletânea. Capa preta só saiu lá fora, não saiu aqui no Brasil. Scream for Saravejo, uma segunda coletânea que o Bruce Dickinson lançou, que a única novidade dela é uma faixa chamada Eternal, que é uma bônus da versão japonesa aí do Tyrants of Souls. É a única novidade que vem nesse CD. O restante é uma coletânea contendo alguns hits aí do Bruce Dickinson, para ilustrar o Bacana. documentário que saiu em Blu-ray. Era a única coisa que eu lembrei para citar, a única coisa de novo que saiu, né, do Bruce Dickinson, para a gente finalizar aí sobre a carreira solo dele. Scream for Saravejo. Fechou. Acho que não tem consideração sobre a carreira dele. Acho que é isso, né? Tem muito mais o que dizer. É, Recomendo a até que rendeu. biografia do Bruce Dickinson também, né? Quem quiser ler a biografia, É não de tô com. Eu livro, né? tenho. Eu tenho aqui a biografia, mas não tenho aqui para mostrar aqui agora, não sei onde Não, não está. precisa. Foi O vendida livro, mas tá autografada, aí. né? Isso, eu comprei ele autografado, mas tá guardado as sete chaves aqui. Eu não sei onde que tá aqui para mostrar agora, mas é isso aí. Tem essa biografia aí, que teve algumas cópias autografadas, mas tá à venda, né? Quem quiser entrar nos Amazons da vida, consegue essa biografia aí. Mais de 200 páginas contando toda a trajetória do Bruce, passando por todas as bandas, Do projetos, Senso, vida Iron Maiden. pessoal, o câncer que ele superou, né, que ele descobriu, né, em Pois 2014, né, fala também do câncer. Uma biografia bem atualizada aí, Aperte Este Botão, é o nome da biografia aí do Bruce Dickinson, bem atualizada aí, é. É, o para cara é quem foda, quiser né? saber. O cara é foda, né, o cara é piloto, né, Mestre cervejeiro. mestre cervejeiro. Teve alguns anos, há Gremista. uns anos atrás, Historiador. ele. Quando ele estava no Censo, ele estava se formando em história, né? Primeira faculdade dele, né? Tecnólogo em ferrovia também, Bruce Dickinson foi. Esgrimista olímpico. O cara lutou esgrima, quase foi para as Olimpíadas, viu? Na década de 80, né? Não foi porque estava no auge com Iron Maiden. Locutor de rádio, apresentador de televisão. Né? Ele tinha um programa de rádio na BBC de Londres, apresentava documentários lá na Discovery. Cara, mil e uma utilidades, grande Bruce Dickinson. Cara, continua aí firme e forte aí no Iron Palestrante, Maiden. enfim. Palestrante, né? Palestra aí para o pessoal de marketing, né? Marketing, tecnologia. Enfim, a gente ficaria horas aí para falar do currículo aí do Bruce Dickinson, né? Mas porém a gente abordou aqui só a carreira solo, né? Só a Tá música aí do bom. Bruce Dickinson aí, para completar uma hora de live Pra enrolar. Então é isso. aí. Até que fim isso. Considerações finais. Já estamos no fim. E a galera se inscrever no canal, comentar, né, sobre os discos, né? Se concorda com as categorias que a gente colocou, né, os álbuns, né? Se discorda, né, comentários. A gente aceita também, né, críticas, sugestões, dúvidas, né, Observações. observações e muito mais. Esse é o canal Vlog Rock, né? Temos quadros interessantes, temos várias biografias, vale a pena vocês maratonar aí o canal Vlog Rock. Tem o quadro que eu faço no canal também, que é o quadro Descomentando, né? Temos aí o quadro mensal também, né, que é os lançamentos 2021. Em breve vai ter sobre os lançamentos aí do mês de abril. Ou se não já lançou, né? Né? E outros quadros mais. Recomendo vocês assistirem o vídeo que saiu também sobre o Lemmy Kilmister, que ficou sensacional. Né? Vale a pena assistir.
E é isso, o canal Vlog Rock, vídeos todas as quintas, a partir das 8 horas da noite. Divulguem, compartilhe, né? Compartilhe com os amigos, compartilhe no grupo de WhatsApp. Em vez de compartilhar a política, compartilhe o canal Vlog Rock para melhorar os seus conhecimentos aí no mundo do rock. Espalhar a santa palavra do rock. Então, Exatamente. é isso, galera. Eu queria também pedir para o pessoal seguir o canal no Instagram, né? Arroba canal Vlog Rock, tudo junto, né? Porque lá a gente avisa quando tiver vídeo novo, porque o YouTube é bugado. É isso. Isso, galera. Eita. Siga as redes sociais, né? Facebook, Instagram, né? E se inscreva no canal. Não custa nada, é de graça. Se inscreva no canal, né? É, só Curta, apertar e inscrever. compartilhe, comenta, dá aquela força, dá aquela moral pra gente. Vamos fazer o canal crescer. É mais uma opção de rock aí no YouTube. Divulga aí pros amigos. Fala, ó, tem mais uma opção de rock no YouTube, ó. Canal Vlog Rock aí, ó, do Pablo Sato. Vale a pena, querido. Vale a pena divulgar. Você tem aquele amigo. Mesmo se você jogar lá no grupo da família, né? Você pensa assim, ó. Compartilha com aquele seu amigo lá que usa camisa preta, que gosta de rock, né? Ou não, né? Compartilha, Vai ó, tem saber. canal Vlog Rock aqui, ó. Fala de rock, é bem legal. É isso. Não, vai saber, né? Vai saber se É não dá isso. certo, né? É isso, galera. Valeu. Essa foi fácil, foi menos cansativa. Essa foi Falou e até tranquila, mais. né? Salve, salve, galera. Valeu, até a próxima. Fui.